Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. Cause I'm feeling that I'm lost inside. Trying to get. É isso aí, galera, já saímos de lá, agora estamos aí, embora fazer o primeiro abastecimento da nave, já pegamos na reserva, já tá bom demais, né? Maravilhoso. Até encher esses dois tanques aí, imagina só, um mundo de dinheiro que vale. Você tá doido? Deu certo aí, Miguel? Chave? A gente não sabe, assim, quando a gente pega o caminhão a primeira vez assim, ó, já deu umas conferidas ali, mas não sei qual que é a chave, tem que ligar lá. Essa chave aí não deu não? Tem que ligar lá, ó, o pessoal não sabe da chave. E eu já cacei a chave ali. Mas o caminhãozinho, não é só de andar vazio ali, dá pra ver que tá show. Tá com 340 mil quilômetros rodados. Esse caminhão aí, quando tiver comigo, né? Quando tiver com o canal comigo aí, não sei até quanto tempo. Quem sabe mais pra frente a gente até pega, né? Compra. E revisão, aonde qualquer concessionário que a gente, que o Carlinho rodar, tem o ponto de apoio aí, né? Olha, galera, aí, ó. A casa do homem. E aí, gurizada, então é eu mesmo junto com o Carlinhos aqui, mas juntamente o Bitruquizão aí do São Carlinhos. João do Boa Vista. Que o Carlinhos vai botar pra chupar gasolina, Carlinhos. Vou botar pra chupar gasolina agora, nós vamos fazer umas caladinhas com fé em Deus, não sei aí, vamos botar pra chupar gasolina junto. Eu, cabelinho, batateiro, olha lá. Bora? A nave dele tá lá já, lá esperando a gente lá, ó. E ali também tá, ó. Só que o cabelo que vai na estrela, né? Eu vou na escaninha, viu? É, vambora, nós vamos trocar agora, né? O Carlinho vai com a Joaninha e eu vou de Mercedão. Vou botar no Mercedão agora. Ah, que apelo mais lindo, né? As estrelas brilhando. Nossa, tá bom, né? Bora que bora! Meu amigo Gian aí de Rio Claro. Galera do Rio Claro, Limeira. Pensa no apego lindo. Fala, galerinha, aí, ó. Olha o homem do carrão aí, ó. Carrão top, desfilando no tapetão, né? Galera de Rio Claro. É o Gian. É isso aí. Bora, um abraço aí pra filhona lá, pra família. Um abraço. Pra toda a galera de Rio Claro. Pegamos um rango ali, um churrasquinho top. De boa, né? Gian pagou o churrascão pra nós ali. Obrigado aí. Que isso, tamo zóio. Tamo aí. Fala, galera, bom dia. É isso aí, mais um dia aí. Correndo atrás dos projetos. Hoje é uma fábrica de carroceria que o Carlinhos veio procurar. Saiu de lá direto da Select, né, Marcelo? E veio direto à fábrica de carroceria. Porque eu vou colocar o implemento desse caminhão, uma carroceria que a gente vai colocar, né? Pra nós começar a correr, né? O tempo não para e a gente tem que correr atrás. E pra correr atrás eu vim aqui hoje na fábrica de carroceria. Todo o pessoal aí, ó, fazendo carroceria. Já vim ver as qualidades da carroceria do pessoal aí. Trabalho top, ó. Ó. Acabamento muito show, ó. Aqui é roxinho, ó. Show de bola, ó. Será de quem que é essa carroceria aqui, hein? Essa galera conhece, será? Toda a equipe aí, ó. Ó. Bom dia, bom dia. Bom dia, pessoal. Bom dia. Tá preparando pra mim essa carroceria aí ou não? É? São várias, né? Aí, ó, a galera tá aí, ó. Produzindo. Ó. Muito top. Olha, só madeira de qualidade. Também. Olha lá, uma gaiola top ali, ó. Ó. E o Carlinhos vai pôr uma carroceria lá no Branquelo. Que QRA que a gente vai dar pro Branquelo, hein? Pessoal aí. Bom dia! E aí? Opa! Bom dia, não? Essa gaiolinha aí top que vocês estão fazendo, hein? Show de bola. Aí, ó. Aí a gaiola. As ferragens muito bem reforçadas. Tu é louco. Top no mundo. E aí tá aí, ó. É muita carroceria, né? Olha aqui, ó. A linha de produção aqui é todo vapor, hein? Vamos ver quem vai saber aí. Quem é? Da onde é essa carroceria aqui? Conheço. Hã? E aí, galera? Bom dia! Um abraço, galera! É o boiadeiro aí, ó! Boiadeiro por cá, hein? Um homem que sonha ser boiadeiro, tá começando aqui no lugar certo, né? Aonde tem caminhão, né?
É isso aí, ó. É isso que eu falo pra galera. Se vocês têm um sonho de ser caminhoneiro, você tem que começar onde tem caminhão. De ajudante, lixando, numa carroceria. Ou de ajudante, cara. De entregador, né? É isso aí. E já, já, carro de caminhão aí, zero também, pra colocar a carroceria. Fazendo para-choque, ó. Lá em cima também tá lotado. E o branquelo tá ali pra gente colocar. A parte aqui também tá cheia, galera. Ó, ó. Esperando aí. Esse aqui, um VM0. Ó. VM0. Cheio de carroceria aí, ó. Usada, seminova, às vezes tem, né? Aí, ó. Muito show. Scania zerado aí. Mais outro Constellation ali. S10. O homem tem pressão mesmo, hein? Você tá doido. Muita carroceria. E às vezes também você tem uma carroceria, quer deixar a sua pra reformar ou trocar. Muito show aí. Você tá doido. Bonita ela, a paisagem ali, ó. Poços de calda. Muito top aqui o tal do Poço de Calda. Gelado, viu? Frio demais aqui, frio, frio. Mas é essa aí. Aqui. Olha lá, ó. Senhor Messias? Gente boa! Senhor que começou toda a história da carroceria Messias, né? É! Aí, ó, satisfação conhecer o senhor aí, ó. Estamos aí. É o capa 10 do Samuel, é? 93. É? 93, nós. Começou essa história. Começou eu, esse rapaz aqui, ó. Aí, ó, um abraço pro senhor aí. E agora. Tá isso na parceria, né? Tá nessa potência toda, né? Aqui é a cozinha pra gente tomar um café, pro caminhoneiro ser bem tratado. É. Parabéns aí, tem um almoçozinho aí, aqui a mesinha. Tem um bolo aqui, ó. Aí do valor. Minas Gerais. Chega, toma um cafezinho, come um bolo. Uma satisfação aí. Boa. Vou ali conhecer o filhão do senhor, Samuel, tá por aí? Tá, o Samuel tá aí. Vou ver o pessoal do escritório ali também. Tá junto aí. Tá bom. E aqui, olha lá, ó, ó. Carroceria Messias. Você que é irmã de Samuel, é? Como é que é o nome? Kerima. Nome difícil, Kerima. Kerima. Satisfação aí, conheci seu pai ele agora. Seu capa 10, Messias. Essa aqui é a secretáriazinha ajudando também aí. Que vai responder a galera todinha aí. Enche o computador dela de mensagem, galera, que ela tá o dia todo aqui pra responder mesmo. Exatamente. Satisfação aí, poder conhecer a carroceria Messias. Samuel tá por aí? Quer conhecer o Samuel também ali agora ali? Vamos lá, ele tá ali na produção. É, show de bola aí. Vamos levar você lá. Vamos lá, né? Vamos lá conhecer o Samuel aí. Diz que esse cara é gente boa pra caramba. Amarrado, dormindo. Deixa um outro todo dia ainda, né? Isso, dormindo é gente boa. Tava filmando a produção de vocês aí. Muito top aí o trabalho de vocês aí. E o Samuel tá fazendo essa carroceria pra mim também, colocando aí no... A quem chegou aí, ó. Sua irmã veio trazer você para conhecer. Aí, ó. Segundo capa 10, né? É o segundo. Entrevistei seu pai ali, gente boa pra caramba, conheci ele. A satisfação conhecer ele. Satisfação de conhecer. Como diz o cabeça, é grandão. Sou irmãzona aí também. Satisfação. Vai tomar conta tudo aí, é a Kerma aí. Eu tô aqui só junto com a turma aqui. Já acompanhava o Carlinhos já? Sempre acompanhei. É muita gente que a gente não vê no canal, mas é uma satisfação poder sempre saber que vocês acompanham aí. Tamo junto. E poder sempre vir junto também. É, não seria feita com qualidade, tem que... Não, tem tempo. Há de tempo, né? Eu te mostrei aqui, tem a produção, tem a montagem, depois tem a pintura, tem coisa pra montar, envernizar. Fazer correndo faz, mas pra fazer com qualidade igual nós estamos prezando, não é um negócio tão rápido assim de fazer, mas graças a Deus, tamo junto aí. Tá de parabéns, eu vi sua produção ali, madeira top. Turminha top, a galerinha massa. Só gente boa trabalhando junto aí. É. Tá faltando gente pra mão de obra, tá? Tá faltando mão de obra, tá precisando. A galera que precisar aí, ó, currículo aí, ó. Né, se você tem um potencial legal, tem que ser um profissional bem top, porque não seria Messias aí de gente. É. Tamo junto. Aqui é a estufa, galera, ó, ó, ó. Isso aqui é uma carroceria lisa, tá vendo? Estilo Minas Gerais mesmo, ó. 99% de Minas Gerais faz só assim, ó. Não faz aquele estilo lá do sul, estilo lá do Itabaiana. Agora o Samuel aqui tá fazendo, né? Agora ele tá fazendo todos os estilos de carroceria, mas o diferencial da carroceria de Minas é essa aqui, ó. Essa chapa, que, né, é, quando eles fazem lá do estilo sul, tem só uma chapinha pequenininha aqui, ó. Fininha, né? E deixa essa madeira aqui, né? Eu, particularmente, acho muito mais lindo
do outro estilo lá. Põe só uma cabeçadinha assim de ferro, vai até lá e a tampa, né? Esse negócio aqui é diferente, ó. Pega aqui, ó, a braçadeirazinha. Fica mais lindo, estiloso. Mas muito bem reforçada, lisa. Não tem trabalhado nenhum. Tá? E aí, Carlinhos? Vamos ali. Chique. Preparando esse aí, ó. Tava falando, essa era estilo lisa, né? Estilo Minas Gerais. Isso é estilo sul de Minas, é. É, sul de Minas. Aí jogamos um primer aqui. E agora eu tô catando de massa, ó. Eu de bola. Acompanhava o Carlinhos já, é? Já. Ah. Faz tempo. Obrigado por nos acompanhar aí. Satisfação conhecer o amigo. Okay, e toda a galera de Poço de Caldas aí é top demais. Tô no talento aqui. Conheci toda a turma aí, Samuel, a galera. Aqui é a área sua, né? Aqui é a sua casa, né? Aqui você sente em casa, né? Você gosta de mexer com pintura? Faz tempo, eu gosto, cara. É bom fazer o que a gente gosta, né? E ver o resultado final é maravilhoso ainda. É. Já fez bastante pro cabelo, pro choquito. É o resultado final, né? Os clientes saíram. É isso aí. Fez pra galera todinha, pro cabelo, batateiro, choquito e vários que vieram aí. Verdade. Show de bola. Valeu, satisfação, cara. Aí. Fala, galera. Aí, ó. São Antônio Carlos. Estamos aqui dando uma força aqui na Calcerias Messias aqui, mas... Tava me contando aqui, o seu Antônio Carlos, que tem um currículo e tanto, né? É, estamos aí, uns 20 anos. E tá animado pra voltar, fez até uma flexão aqui pra mim aí, né? Já. Na idade vamos voltar. Dele aqui, quer voltar Deus pra Deus quiser, vamos voltar. Nós estamos aí pra motivar conhecendo o senhor. Conhecendo os companheiros aqui, mas não dá não. Eu vou seguir lá no YouTube. Vai lá, segue a gente lá, segue o Nene, segue a galera toda aí. Beleza, já tinha visto o vídeo do Carlinhos, se inscreve. E quando voltar pra rodar, eu quero saber. Com certeza, a gente se encontra por aí. Nós vamos acelerar juntos, né? Alô. Tamo junto. Obrigado.